Não, não vou dar não. Olha, aqui foi o prefeito de Maceió que mandou para você. Tá bem? Ó, lindo, né? Viu? Suas boas-vindas. Já tá com o radinho dele. Diga. Diga. Levanta não, pai. Tudo bom? Você tá bem? Meu radinho novo? É. Ó. E olha, bacana o radinho dela, viu? Poxa. Gostei. Seu. É. Tá com a pele Não, boa. é, cara. Tudo certo. Tudo assim, Né? tá aí. Quem tá aí tá metendo terror hoje, né? Tá. Se achando, né? Porque eu não tô. Se achando a rainha, vai colocar na preta. Achou um defeito já pra colocar em nós. Já não basta a Maria. Agora tu já vê. Seu Virgílio comeu purê de macaxeira quando chegou. Disse que ele foi a única pessoa que fez ele comer macaxeira. É, eu nunca vi comendo macaxeira. Ele não suporta, ele amou, comeu todo. Olha aqui dentro, que eu não joguei a comida quase toda dele mais. Olha. Vá. Quer que eu levante aqui? Eu joguei a comida dele. Tem que perguntar, porque não tem. Tem que ter a máquina da verdade nessa. Cadê a Adriana? Tá onde? Foi fazer algumas compras que eu pedi pra ela. E fica as duas do lado de lá. Olha, para. Olha, não, aqui é o time. É o time. Eu fico bem tranquila. Passado. Tá, só sei que eu comer, certo? Ela fez o almoço. Quando eu cheguei, eu já falei: olha, passa na comida. Tatiana fez o almoço hoje. Mas no fim, no fundo, vocês a amam, né? É, bichinha. Bichinha. Falou que eu sou lesada, mas quando eu cheguei, vem logo me ajudar. Vai ver a lesadinha pra mim. Ora, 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 ora. Andréia. Oi, Davi. Tatiana Brasil. Pois é. Já dei um beijinho no rosto? Já. Eu não vi. Isso. Cassinha. Oi. O que é que temos pro jantar hoje, pro almoço hoje? Vamos. A gente vai ter um filé de peixe, um purê de macaxeira com catupiry. Vai fazer comida para as meninas? Já comeram. Inclusive, a gente precisa ter essa conversa, né, dona André? Não, eu que fiz. André, eu queria saber. Quando você não quis comer, porque era comida da dieta. E você fala para o Brasil inteiro que passou fome. Vamos explicar agora ao vivo? Sem palavras, como sempre, tá vendo? Elas inventam as coisas nas minhas costas quando eu chego. Gente, olha aqui, macarrão que eu fiz, arroz que eu fiz, frango que eu fiz. Tudo de hoje. Esse de hoje. Esse Ai, gente, que climão da cozinha. Oh, papai acabou de chegar. Agora. Quem fez o almoço, Cassinha? Ela fez a mandioca e o vinagrete. É, que eles vão comer. E André, o arroz e o macarrão de outro. E pra gente, ela não fez, não, foi? Não, pra gente é. Tia, aí, você comendo. Mas foi você que fez. O quê? Essa comida. Não, isso é bife de ontem. Eu não faço comida não, de ontem com as pessoas, não. O que ele foi pro chão. Tati, chama o Lucas. Vê se ele já comeu, por favor. Pode chamar. Lucas! Desculpa. Chamou um palavrão, chefe. Fez as compras, foi? Comprou o quê? Comprei uns bifinhos. Ah, comprou beterraba, tava faltando. Comprou uns bifinhos. Frango. Uhum. Um leitinho pro seu Virgílio, né? Sim. Agora ele só pode tomar assim, ó. Tem isso aqui, várias. Esponjinha de lavar louça. Ah, sabonete. Chegou pra mim já que a nossa era feia. Ah, comprou mais melão, amo. Eu comprei. Sim, maçã. Olha, isso aqui é uma delícia, picles. E mortadela, né? Que não pode faltar. É isso, mas eu acho que. Mas é interessante que eu chamo pra vir cozinhar aqui. Aí você me traz um purê e um pedaço de peixe. Não, é um vinagrete de abacaxi, é um purê de catupiry. Ainda trouxe uma cordon bleu. Eu trouxe tudo, querido. O que é que temos aí? Eu trouxe um monte de delícias. Muito bem. Eu amo que eu mando a Tati realmente infernizar a Andrea. Até coisas que não é da conta dela. Pergunta. As plantas estão ao sol. Com você não tinha morrido, não foi? É. Foi aquela arruda que minha mãe
Botou no copinho de água, não foi? E você não tinha morrido? Aqui, como tá bonita. Eu cuidei, Maceió, meses e meses. Trouxe ela de avião. É. Ela não tá morta não, filha. Tá vivíssima. É, mas tá quase morrendo. Tá linda, maravilhosa. Não, linda não tá não. Ela tá mudando de uma pra outra. Por favor. Eu só comi um arroz e feijão. Bem, bem. Cala a boca. Tá, tem o que pra comer hoje, vida? Hoje vai ser um filé de peixe Não, mas tem filé, se você quiser. Uhum. Ele não tem o paladar igual o meu, né? Ele vai ter difícil. Abacaxi, que você gosta. Ele detesta abacaxi. Não, ele gosta. Eu tenho um paladar um pouco exótico. Olha com o que eu me casei. Com você. Eita porra. Gostou? Ele gosta de areia. Eita. Gosta de aí, calvo. Preto. Eu tô calmo. Eu sem querer. Nossa, comida de ontem tava tão raiz. Tava gostosa, mano. Tava gostosa. Liga isso na frente dela. Ih, ó. Queria não comer essas comidas e trouxe ela tanto. É o quê? Sabe, que queimão. Mas da Paulinha eu gosto muito. Eu gosto também, mas tem muita frescuragem às vezes. Isso, cala a boca, cala a boca. Ah, a filha se dá bem, hein? Compra o detalhado, né? Tudo bom? Ok. Só se dá bem com a Tati. O que será com a Tati? Eu me dou muito bem com a Tati. Eu também me dou. Eu adoro a Tati. É, mas tem gente que detesta. Fazer o quê? A Adriana tá feliz hoje. E a Adriana feliz, também. Tô feliz. Tá, ele é a única dela. Ela tá igual a única. Eu vou pro Brasil começar a conhecer. Bonito está. Mas eu tô com mais fome, viu? Tô me sentindo no Ratatouille. Olha o prato como tá lindo, ó. Tá vendo? Andréia, venha dar uma olhada pra aprender. Já vou, já aprendi. Esse de hoje já aprendi. Não, esse aqui não. Paulinha tá fazendo, não. Ah, o da Paulinha. Tá. É abacate, é? Não. Purê de ervilhas. Nunca vi. Gosta de ervilha? Gosto. E o da Tata é o que ali do ladinho? É um purê de macaxeira com um canto perigo. Hoje a cozinha é toda de vocês, né? Assado. Hã? Sempre tem. Pra você ver se tá valendo a pena o custo que você tá pagando, né? Sou eu quem pago, né? Meu Deus, eu espero que você seja muito rica pra me devolver isso no futuro. Ela tá sendo tão estudiosa. Imagina. Estudando o horário dela de manhã e à noite, ela tá sendo ajudante do professor mais exigente. Pegou ela é, mas quem quer ter sucesso é assim, amor. E ela tá se destacando, sabia? Tá, Paulinho já se destacava, mesmo quando não se destacava, né, Paulo? Paulinha. Meninas, por favor, aqui. O que vocês acharam? É bom, bom. É bom. Eu fritaria mais um pouquinho. Eu acho que esse negócio tem amendoim, é? A pasta tá uma delícia. Podem ir. Eu achei... Uma delícia. Delícia, né? Um pouquinho, de ficar mais um pouquinho. É porque lá no fundo ele tem um gostinho de cru. Lá no fundo. Mas é uma delícia. Você achou? Não achei, não. É, lá no fundo eu achei um pouquinho. Eu gostei do coco. Não. Vocês acharam, meninas? Não. Não achei. E a... Delícia.
Caiu um plástico. Não, é ouro. É Bacon Mason? É. Só que era um plástico que caiu. Não, o folhador não pega aqui. Isso. Ah, é. Oxi. Isso é papel crepom, moleque. Você jogou aí. É, não. Flamengo de porco. Não gosto da bisteca do porco. Mas você conhece o flamengo? De porco? De porco. É. Não, quero ver. É mais macio que é a bisteca. É de hoje, inclusive. É. Quero não conhecer ele hoje. Quero eu quero. Eu quero. Quero ficar no peixe. Não, eu posso conhecer ele mais tarde. Agora eu já vou comer o que tá pronto já. Você vai demorar muito, não? Ah, então eu quero sim conhecer, sim. E cadê? Tá aqui. Peraí, que é o molhinho dele. Sim. Você trouxe de lá da faculdade e fez as coisas? Eu acabei de fazer. Foi. Vai ser o prato de prova, inclusive. E aqui tá o purê de ervilha. Passado. E a gente vai ser as cobaias. Ei, deixa eu contar. Não. Aqui é o quê? Aqui é merengue. Merengue de cacau. Suspira. E tem qual aquele jogo do Thiago? Você quer comer essa carne ou você quer o peixe não? Eu queria um peixe fresco ah, na hora. Ah, é? As pessoas preparam comida do dia, tá vendo? Ah, que é o das meninas, né? É. Fica realmente uma divisão aqui, sabe? Quando a Tati vem, fica o queimão. Quando ela sai, elas descem o cacete. Elas descem o cacete. Ele é fresco, não é, mãe? Tem climão acontecendo ali já, hein? Alguma coisa rolou ali. Passado. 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 Adriana. Ainda tem almoço? Oxi. Que não falta. Tem para o nosso deleite. Como a banana. Pode uma banana? Uma banana pode. Que fruta é essa? Essas frutas diferentes são vegetais, né? Isso. Uma pasta girina, goiaba, maçã. Apenas uma banana, Nivan. Isso. Só como a metade dela, tá? Deixa a outra metade pra lanchar mais tarde. Ser guloso. Você é muito guloso. Isso. Ei. Vira pra cá. Ei. Sim. Guarda a outra parte no bolso. Mais tarde você lancha. Acaba com tudo depois tá com fome. Tá